Aqui a L205, Joaquim Gomes até a Usina Grisa. Olha só, pessoal, o avanço da ponte, viu? O avanço aí da ponte, a obra não para, pessoal. Estamos aqui, ó, registrando essa belíssima obra. E é desse jeito, viu? Olha só, gente, olha só a construção daqui, ó, dessa ponte. Que vai ser uma ponte, pessoal, que é por onde vai passar a L205, pessoal. Essa estrada aqui que vem diretamente do centro de Joaquim Gomes Alagoas para a usina Agrisa, viu? Tá aqui, ó. Aqui brevemente vai ser uma pista. Aí, pessoal. Aí, pessoal, tá aqui. No momento tem muita lama aqui, muita chuva, inverno. Mandando salve aí para toda a equipe da construção da empresa Amorim Barretos. É isso aí, pessoal, aqui, ó. Tá ali a galera ali da empresa. Chama! Isso tudo é uma ponte, é? Rapaz, olha a altura, gente. Olha a altura. Chegar aqui de perto. Mostrar para vocês aqui essa belíssima construção. É, pessoal, aqui é Amorim Barreto. Olha por onde vai passar essa ponte. Olha só, olha a altura, gente. Olha a altura. E aí, pessoal, um abraço a toda a galera do Nordeste na Mídia. Pessoal, se vocês querem aí ver sempre a atualização dessa ponte. Essa é a construção da ponte da L205, por onde vai passar futuramente uma pista. Tá aí, ó. Essa travesseira, gente. Olha a altura dessa travesseira. Bacana, hein? É obra, hein? É obra. E é desse jeito. Manda um salve para o nosso amigo Bel do Malaquia. Aí, Bel. Um salve aí do Nordeste na mídia. Bel do Malaquia, aí, grande comerciante aí antigo de Joaquim Gomes Alagoas. Esse tem a senha. Esse tem a senha. Bel do Malaquia. Um abraço aí para o nosso amigo agente de saúde. Nosso amigo Juscelino, agente de saúde aí, hein? Da Endemias, para matar mosquito é com ele mesmo, hein? Nosso amigo Juscelino, é isso aí, Juscelino, chama na bota e cuida. É, pessoal, aqui por onde vai passar a ponta, olha só, tudo isso aqui é uma ponte, viu? É uma ponte e a empresa aqui não para, a empresa aqui não para. Um salve para o Bob do Remédio. O estourado, aí tem a senha. Aí tem a senha. Chama e cuida. É o Bob do Remédio na área, galera. Chama. É isso aí, pessoal. É isso aí. Isso é uma ponte. Isso é uma ponte, pessoal, que vai passar aqui na L205. Valeu, pessoal. Estamos aqui sempre atualizando. Um abraço a todos. Tamo junto e misturado. Um abraço para o nosso amigo Aldo Bas, de Matriz Camaragibe. Valeu!